Desejo imenso de fazer-lhe companhia. Para isso também nos reunimos na Pátio Domini, para fazer companhia a Jesus. O coração de Jesus que está ferido com a negação dos seus, com a traição dos seus. Jesus que respira perseguição, a morte iminente. E o que mais fere o coração de Jesus? A ingratidão, particularmente dos seus consagrados. Oferecemos-nos também, Senhor Jesus, em reparação pela vida consagrada, não obstante a nossa miséria, nossa pequenez, nosso nada, nossa fraqueza. Mas viemos ao vosso encontro também para reparar a vida consagrada, todas as feridas provocadas em vosso coração santo, todo o sangue que jorra do teu coração. Queremos assim estar contigo, Jesus, nesta noite de trevas,
que o amor possa consolar o vosso coração. Por isso, meu irmão, minha irmã, reza assim com esta canção, decidido a fazer companhia a Jesus. Talvez nesta hora, talvez não, certamente. Muitos, muitos, muitos ainda não pararam para viver o que o Senhor está vivendo, para viver junto com Ele este momento. Oferece então o teu coração ao Senhor. E Senhor, reclina em meu coração. Permita-me estar contigo nesta agonia. Permita-me enxugar o teu suor de sangue. E reza assim. Do teu